Acabou, Camilo. Homem vai pelo céu à procura de Lois Lane. E eis que encontra a Lois Lane num lugar que menos espera encontrar a Lois Lane. Se pergunta porquê que ela está lá. É Batman, o prazer é Lois Lane. Por que será? Vai estar no quartel. Vou ter que ir lá. Ok. Então estou depois do... No quartel, onde tem a Lois Lane para interrogatório. Mas por que será que os militares querem com ela? Não me cheira bem, não me cheira bem. Entretanto, chega o Super-Homem no quartel onde tem a Lois Lane. Está suspenso no ar. Ok, porque está aqui, Super-Homem. Façam chocadas, general. Eu sei que ela está aqui. Ela está aqui para responder algumas perguntas. Ela não fez nada errado. A Lois sabe alguma coisa sobre Lex Luthor? Então é verdade que o Lex fugiu? Sim, é. Talvez o Batman. Batman. Não é preciso, Super-Homem, já o apanhamos. Okay. Batman cancela, peço que eles o apanharam. Ok. Quê? Não diga disso então. Fogo. Entretanto, o Aquaman no fundo do mar. Subscrevam o meu canal, subscrevam. Vem, vem, peixinho, vem. E onde é o CS? Não há um S. No meu mundo representa a esperança. É semelhante a um caráter chinês que está dentro de um quadrado. Praticamente. Não é apenas a parte do S. É também o resto do símbolo. O que está à volta do S. Não, tem que ir ali ter o Aquaman. É. Não sei. Não sei o que eu quero. Tem que ver. Não é? Pois. É. É a primeira vez que me chama. Ei, Super. Sim. Tudo bem? E tu? Estou bem também. Tu não anda. Falas mesmo com os peixes. É a água que fala. Eu acho que usas é a telepatia. Quando fazes isso. Deve ser. Deve ser. Uma conversa com a planta. Quer dizer, mini conversa. Ei, Batman! O Aquaman, isto foi só uma conversa pequenina. Deixa eu ver como é que ele está. E acho que é a telepatia que ele usa com os peixinhos. Sim. É um elástico. O que é que ele fez? Outra
É, por acaso esse também é. Espera os membros. Só para meter à distância. Este também não é bom. Este. É que ele existe, afinal. Ok. Bom, todos temos uma razão para existir, não é? Mas, pois é. Ai, ninguém escolhe os poderes, não é? Mas tu é que és fixe. Tu não tens poderes, mas és fixe. És legal. Pois, muito legal, pá, muito coisa. Muito fixe. É, oi. Homem plástico, é.